Bom dia. Como é o nome da senhora? Luzia. Dona Luzia, muito prazer. Seu bigode tá aí? Tá. Com licença. Ah, seu bigode. Ah, pode ser, sabe por quê? Porque o meu carro não tá fechando. O vidro não tá fechando. Eu ponho sim, mas deixa eu dar bom dia pro senhor primeiro. Bom dia, muito sim. Obrigado por receber a gente aqui. Fiquei muito contente de entrevistar um charreteiro, que é uma profissão em extinção, né? É, hoje, cara. É, tá bom. Escuta, então vou botar o carro pra dentro? Vai, vai. Depois nós conversa? Vai. Então tá bom. Aumentou um pouco. O seu bigode, o senhor pensou alguma coisa pra nós fazer? Você já tem uma ideia do que o senhor vai contar, não? Não, ou eu posso perguntar? Eu não comprar nada, não. Tá bom. Tem tudo aqui. Escuta aí, esse fogão de lenha, vocês usam ou não? Isso usa, mas... Isso aqui é só mesmo a hora que eu for cozinhar a carne, o feijão... Uma coisa mais que demorada, né? É. Tá bom. E aqui, essa terrinha aqui é sua? Aqui até lá, na caminhada lá é. Ah. Tem uma água que passa ali embaixo? Tá, ali tem um poço de peixe, ó. Ah, tem um poço de peixe? Mas é seu isso aqui? É. É? É. Ah, se o senhor... Olha lá onde tá aqui, cobertura lá. Tô vendo. Ali, ali tem uma cobertinha. É. Tá certo. O senhor quer mostrar aqui essas coisas ou não? Eu aguento descer lá. O senhor não aguenta descer? Desce lá, filho. Dona Luzia, vamos lá? Vamos. Beleza. Tá vendo? Vamos passear, conhecer a propriedade aqui. Eu não aguento, não tem problema. Ele não morde não, né? É bom não dar muita trela, né? Não, você não morde, você não morde, você não morde. Como ele chama? Laio. Ô, Laio, oh, que dó que você tá preso. Mas ele tá no só eu que tinha aqui, eu deixo de sorte no terreno. É. Ô, dona Luzia, vamos explicar pro povo, nós estamos em Lambari, né? É, Lambari. Lambari, o bairro aqui, qual que é? Campo Belo. Campo Belo. É. E o seu bigode, ele ainda faz passeio de charrete com a turma? Ah, ele faz, mas faz muito pouco agora, faz, né? Faz pouco. Faz, que ele não tá aguentando. A saúde dele não tá ajudando, não tá, né? Não tá ajudando, porque tem muita dor na perna, muita coisa, não pode. Certo. Né? E a senhora nasceu aqui também, não? Não. Nem ele? Ele nasceu em Leodoro. Ele nasceu em Leodoro. E a senhora? Eu nasci em Santo Antônio do Pinhal. Ah, é? É. Pertinho de casa ali. Santo Antônio do Pinhal é... Eu viro morro, eu moro ali na São Francisco Xavier. Então, eu nasci em São Paulo, né? Estado de São Paulo, é. Eu moro no estado de São Paulo também. Eu nasci lá. E aí veio parar aqui, que jeito? Ah, oh, meu pai, né? O pai veio explorar pra meu cá? Meu pai veio pra cá, eu era criança quando eu vim pra cá. O meu pai é de Itajubá. Itajubá. É. Meus pais são de Itajubá. Uhum. Daí nós viemos pra cá, daí ficaram sempre morando pra cá. Nós morávamos num lugar, morávamos no outro. Meu pai era... Que ele era? Arrendava, Terra pra plantar. Terra pra plantar e plantava arroz. Aham. Uhum. Arroz de seco? Ou não? Não, arroz da água. Da água. Pois é, olha a quantidade de peixe, por sinal. Nossa, mas é legal aqui, né? Pois é. Grande, né, aqui? É. Daí ele criou nós tudo pra cá, nós éramos 11 irmãos. 11 irmãos? É. A senhora é que número? Eu sou a sétima de sete irmãos homens. O quê? Mas então, tem aquela história, né? Pois é, eu sou a sétima da... E daí, nunca... Da sete irmãos... O que a senhora acha dessa história aí? Ah, eu acho que eu... Que a senhora acha que não é verdade, né? Não, que meus irmãos sempre foram muito bons pra mim. É. Sempre foi... Eles eram bravos, eles não... Exijava a gente que não sei o que. Depois de mim teve mais um rapaz. Mais um rapaz. Mais um. Depois teve três filhos, mulher. Não, mas porque eles falam assim que se tem sete irmãos, um nasce lobisômio, o sétimo, o oitavo. É disso que eu tô falando. Não, a senhora não acredita nessas coisas? Acredito, não. Não acredito, não, porque a família nossa sempre foi muito unida. Aham, uhum. Nunca teve problema. Nunca tive problema. É superstição do povo isso, então. Que nem tanto eu tenho sete filhos. Jura? Os meus sete filhos são muito unidos. Uhum. São graças a Deus, são tudo amigos um do outro. A senhora teve os filhos em casa ou no hospital? Tudo no hospital. Tudo no hospital. Tem dois filhos que moram em São José dos Campos. Uhum. Tem um casal que mora em São José dos Campos. A minha filha que mora em São José dos Campos é advogada. Uhum. O meu filho que mora em São José dos Campos é engenheiro civil. Uhum. E os outros trabalham aqui. Mas vocês tiveram eles aqui em Lambari? Não. Não? Como é que a senhora conheceu o seu bigode?
Quatro eu tive lá em São Gonçalo. São Gonçalo do Sapucaí. Uhum. Namorar pra lá. E os três filhos homens nasceu aqui. Uhum. Os três filhos homens nasceu aqui. Mas o que, que vocês faziam lá? Ah, o meu pai lidava com... trabalhava na roça. E o Tião também era retireiro, trabalhava na roça. Ah, né? Ele era retireiro. É. Daí o Tião nós conhecíamos, eu conhecia no Ribeiro, que... No Ribeiro, que era... Nós moramos no Ribeiro também, e ele, o Tchon nasceu em Viadora, foi criado no Ribeiro. E eu fui, conhecia lá, quando nós íamos pro Ribeiro, eu tava com uns 15 anos. Ah. Eu conheci ele. Gostaram do outro? Casamos, faz 51 anos de casado. Mas vocês moraram junto com o pai ou foram morar separado? Não. Quando vocês casaram? Quando nós casamos, foi morar separado. Separado. É. Ah, tá certo. Eu posso chegar ali perto? Pode. Eu tô vendo ali, não sei se é uma pomba. É uma pomba. Nossa, que engraçado. Nunca vi uma pomba na água assim. Olha lá, agora eu vou. Não é engraçado isso? É. Vocês têm frango caipira, pelo jeito, tem. Aqui, né? Tem. É tudo comprado. Que bonito, viu? Gostoso aqui. É isso aqui. Os frangos ficam soltos. Os frangos ficam. E vocês têm porco? Não, tinha, mas acabou. Acabou porque eu não aguento mexer mais. É muita... O povo fala, dá trabalho. Por quê? Dá muito trabalho. Porque esse capreço tem que alimentar isso. Tem que limpar todo dia, né? Ah, os peixaiada. O que tem? Tilápia? É só tilápia. Só tilápia que tem. E vocês dão ração? É, ração. Olha a quantidade de filhote. Ah, o Zé Levininho. É. E assim, não vem as garças comer? As... Ah, vem. Vem? Vem, tem o pato daquele ciclo ali. Os patos vêm aqui comer também. A voa por cima. A voa por cima vem comer vem. Aqui. E eles comem mesmo. Ah, mas eu vejo... A senhora espanta. Eu espanto, eu não deixo não. Podia deixar um cachorro solto aqui, né? Ah, mas não fica. Não, eles não param aqui. Não para. O que mais que vocês têm aqui? Eu tô vendo que vocês têm cana. Tem cana, tem cachorro. Tem chuchu. Tem essa coisa aqui, tudo que... onde é fechado, que tudo é nosso. Tudo é de vocês aqui, esse pedacinho, né? É. Então tá bom. Parece que tem um mato que a galinha não come, né? Né? Eu acho que não. É, porque tá tudo ciscado, mas esse aí não. Vocês vendem ovo, não? Não, agora que as galinhas estão... Tá começando a botar, né? É a maioria frango agora. Certo. Dona Luzia, isso aqui é aquela planta que eles chamam de insulina? Não sei, isso aqui é mato, né? Não, a senhora não plantou não, por ser remédio, nasceu, não, né? Não. Ele arranca tudo aqui, mas nasce de novo. Nasce de novo. Pois é. E esse negócio aqui, o que, que é? É que acontece que ali na beira da... Aqui tem um corvo que passa aqui. É. Ela com a chuva desbarrancou, ela fez buraco. Olha lá, não tem uma franga lá. É. Então, o Tião arrumou isso aqui, vai caçar na beira com ele lá pra fazer um... Pra segurar, pra não despencar, né? Ali é... Fez um buraco ali que levou um eito mesmo pra lá. Aham. Então é para segurar, segurar a erosão, né? É, para segurar. E agora os porcos aqui... Os porcos já era. No final do ano acabou tudo. Acabou. Mas não tem mais, agora não tem não, nem. Não, é que os filhos começam a falar, não, acaba com os porcos, porque o Tchon, eu passo até 15 dias sem vir aqui embaixo. Nossa. E eles falam assim, se a mãe cair e machucar... É, quem que salva, né? É. Vai complicar, que ela cair e machucar. Vai ter que alguém vir socorrer, nem né? Eu tô com a costela machucada, que eu caí e bati a costela. É. Senhora, vocês têm bem esterco aqui, né? Tem. Acontece que todo cavalo, as galinhas ciscam muito, né? Aham. Uh-huh. A gente ajunta tudo aqui, mas é. Isso aqui, como é que a senhora chama esse mato aqui? Esse aqui você é por zop. Zop, né? É. Usa pra quê? Ah, não usa pra nada. Não? Mas é remédio. A senhora, não, a senhora sabe que é remédio, né? Não sei que é remédio. Não? Não. Nossa, não. O povo fala que isso aí é remédio pra fígado. Pois é. Eu sei. Essa aqui é a Orapronove. Isso aqui a senhora sabe. Isso que eu sei. Isso aqui tá na moda, todo mundo sabe. Sapeixe. Sapeixe, mas já deu um veneno pra matar, já cortamos, tá brotando. Por quê? Mas o sapeixe é remédio também. Não, mas sapeixe aqui é onde nasce. Praga. Aqui é praga. Ah, a senhora não gosta do sapeixe. O Tião mandou arrancar tudo que tava ali no fundo. Mandou arrancar o sapeixe. Esse inhame é do bom, né? De comer, né? É. Um pé, inhame Japão? É. O cavalo fica aqui então? Não, aqui... O cavalo fica nesse pedaço pra baixo aqui. É, eu tô vendo, porque isso aqui tem. Aqui. Tem esterco de cavalo? É. Abre aqui e ele sai pra baixo. Aqui que ele fica? Ah, tá aqui. Ah, como é que ele chama? É. Meu Deus, esqueci. Esqueci o nome. O Capricho. Capricho.
Deixa aberto aqui, ele vai vir pegar já, né? É melhor fechar, né? Seu Laio, coitado de você, né? E o filho da Sônia Bia mora todos os 10, mora pra ele, mora todo de menino dele, mora muito cavalo. Uhum. Meu filho até deu a porta pra ele esse dia pra trás, pra menino. Você é dono do lugar, velho? Eu não, mas tá bom aqui. Vamos entrar. A minha perna tá boa, dá pra eu ficar agachado assim. Vamos fazer um ali, vai dar tempo, vai mexer lá aqui. Você só tomou fardinho? Você morreu, não via fogo. É, vocês estão com que idade? Eu tô com 73. 73. E a dona Luzia? Já tô no caso 74. 74. Eu 71. Ah, 71. É. Ah, tá. Tá certo. É que eu sou tudo quebrada, cara. Isso aqui é um acidente, é muito anos. Você caiu? Não, tá. Acidente de carro. Lá na Fernão Dias, de bem São Gonçalo, em Campanha. Acidente de carro. É, de São Gonçalo, mandaram para Porto Alegre como morto. Revendaram mais, vai 45 anos já. Uau. Mas e o senhor... Vai mudar para cá, vai lá em São Gonçalo. O senhor sempre trabalhou de charreteiro, não? Não, não. O que, que o senhor fazia antes? Eu fazia, trabalhava em fazenda. De? Tirando leite. Tirando leite. No outra mangueiro, hora, na é, mão? É. Outra hora tirando capim do café, tava fazendo de tudo. Aham. Uh-huh. Ah, faz de tudo, fazia de tudo. Fazia. O senhor nasceu na roça, então? Era assim, né? Aqui nessa lambari mesmo? Não, lá em São Gonçalo, pra lá. Depois quando eu vim pra cá, eu vim pra cá, tinha a fazenda ali embaixo, que eu trabalhava nela. Trabalhei mais 15 anos ali. Mais ou menos. Aí depois não pude trabalhar mais, porque era o braço quebrado e a coluna, dor da coluna demais. Uhum. Ficava pegando peso e coisa, eu não aguentava mais. Aí falava pra todos, não dava confiança, o administrador, a mesma coisa. Uhum. Eu peguei e falei, parar de trabalhar e pronto. Mas parei, o senhor... Parei de trabalhar e graças a Deus. Mas o senhor conseguiu aposentar por causa do... Não. Não? Aí era me ter aposentado. Não é? Aí que eu vim pra charrete. Comecei no gacharrete e fui dando certo e gostei. Até que fim eu comprei uma metade da charrete, depois comprei outra metade. Como metade? A parte, era de Sócio. Ah, de sócio, entendi. Aí eu a minha cabeça comprei foi... uma parte do outro, depois comprei do outro. Entendi. Aí depois porque teve derrame. Aí depois eu tive derrame. Aí conseguiu. Aí eu fui no médico, coisa, mas consegui aposentar. Fiquei 2 anos encostado, depois não saí aposentado. Aham. Uh-huh. Mas já tinha aposentado. Aí o Bélia perguntou por que eu não aposentei quando eu quebrei. Já dava, né? Mas a gente não tem informação, né? Não tinha informação, os patrões não ajudavam nada. O patrão não quer ajudar, porque eles querem segurar o celular, né? E esse patrão que era aqui, era essa fazenda lá era dele. Uh-huh. E aí ele, tão bonzinho que ele era, que me pediu em 86, pediu 20 mil cruzados emprestados. Cruzado, eu lembro dessa moeda. Então, quando entrou o Sarney na presidência. É. Aí ele pegou e pediu emprestado pra mim. Pensar pra ele que ele vendia a casa, tava reformando a casa pera, que eu morava. Pera, porque o patrão pediu um pensar pro senhor? Pois é, ele tava reformando a casa que eu morava. Ah. E ele vendia a casa pra mim e um pedaço de terra. Ah. Aí meu sogro, era puxa-saco dele, que era administrador, ah, pegou e falou pra mim emprestar o dinheiro que ele ia vender um pedaço de terra e a casa pra mim. Mas eu tinha da hora. Nunca mais nem casa, nem dinheiro, nem nada. Não viu mais a cor do dinheiro. Aí eu perdi tudo. Ele perguntou pra que eu ia fazer dinheiro. Vai, pra eu comprar uma casinha e pôr meus filhos, né? É. Aí foi isso que aconteceu aí. Mas ele não deu nem um pedacinho de terra, não, nada? Não, nada. Perdi tudo. Perdi, ainda tá lento lá no fora ainda, até hoje. Ah, é? O senhor entrou então num processo? Tá entrado. O advogado lá de cima aqui, vizinho meu de Santo de Sartá, aqui de Empréstimo, ele é advogado, era advogado lá em Campinas. É. Mas isso aqui já era dele. Aí ele perguntou se queria tocar o processo, falei, pode processar aí, né? Só que o dono da terra morreu também, então agora botou, vai pros herdeiros. Agora hein? Ficou, mas só que tinha umas 8 ou 9 fazendas. Ah. E nenhuma tinha os papéis registrados nem nada. Nossa. Então não tá no nome não, dele? Não, deve estar, mas só que não passou. Não fez inventário de nenhuma até hoje. Ah. Aí foi pro fora, e o fora falou que não, um dia eu vou fazer inventário, um dia sair, só ver se um dia, né? Se vai sair. Oh, meu Deus. Só por Deus, meu Deus. Eu até nem faço essa história. É, não, eu acho que é melhor a gente não ficar esperando essas coisas, não, porque senão a vida não vai pra frente. Eu não espero mais, não. É verdade, é. Eu também perdi também com o doutor, que dá vídeo capo e ele no Fusca. É.
2.500, vai me perder tudo. Aí, Deus me ajudou que eu tô vivendo. Com certeza, isso é. E aí, graças a Deus, hoje tem minha casinha, que boa. Essa é sua mesmo, esse terreno, né? Graças a Deus, irmão Deus. O seu nome é Sebastião? Sebastião Gonçalves Fernandes. Então, chama o senhor de bigode, não tem problema? É, não, menino mesmo, quero ver bigode aqui. Por causa do bigode, o senhor nunca tirou. O senhor é do Rio, não? Eu não, não sou não, eu sou de São Paulo. São Paulo? São Paulo. O povo do Rio me lidaram pro bigode e ficou. Ficou, é. O povo do Rio é mais brincalhão, né? É. Então, seu bigode, o senhor nasceu na roça? Eu nasci na roça. Que ajudava o pai e a mãe de pequeno? Ajudava, meu pai morreu, eu tinha 12 anos. 12 anos. O que o homem fazia, eu tinha que fazer, aprender a trabalhar desde 12 anos. Mas o senhor era um filho mais velho? Não, o mais velho era meu irmão. Seu irmão, um pouco mais velho que o senhor? Bem mais velho, e eu trabalhava para tratar deles. Quantos irmãos eram? Era só três. Três? Três. Tá, o senhor era mas do meio, aí então. Eu era o trabalhava e era simplesinho de tudo, bobinho de tudo. Ah. Então eu trabalhava, pegava o dinheiro e pegava na mão da minha mãe. Aham, claro. Meu irmão ia pra feira dos Arles do Gonçalo e de terno, gravata e tudo. Eu ia de pé no chão. Ah, de shortinho. Shortinho. Deixa eu ver. Hoje tem o Leodoro, tem marcenaria, Leodoro, tem tudo. É. Mas só que eu não dependo dele e de mim, mas é uma coisa que a gente não esquece, né? Certo. E a casa que vocês moravam, que jeito que era, seu tchão? Ah, era uma tapera velha. Tapera velha? Que morava lá que pior, quer tapera. Dizer uma tapera velha? Porque o povo às vezes não sabe. É uma casa tudo estragada, tudo. Mas de pau a pique? É, de pau a pique. Coberta de quê? De teia, de teia, que ela tem cambucada. Que ela é cambucada, é. Tá certo. Vocês tinham banheiro ou não? Não, banheiro no mato. Privado no mato. A água chegava dentro de casa? Tinha que buscar? Não, tinha que buscar no córrego. E guardava onde aquela água dentro de casa? Numa lata? Não tinha nada, mas pote. Ou tinha pote? Tinha pote. Pote. Banho, que jeito era? É, banho era bacia. Bacia? Bacia de metal? É. Sabão de cinza? É, acabou tudo isso, né? Não, não acabou não. Não, é, mas... acabou tomar banho assim, mas... É, mas... O sabão de cinza existe, tem quem existe, faça. Existe, tem quem faça. Quando ficava doente, como fazia? Ah, é a coisa mais difícil ficar doente. Jura? É? Apesar que eu fiquei doente quando eu tinha... Ah lá. Eu tava com 12 anos, uhum. Peguei trabalhar na fazenda, aí eu peguei e fui... Tá num banco pra você, tá, ué? Você tá incomodado que eu tô não, aqui, né? Não, tô incomodado. Então pega... tá bom, vai. Pega um banco lá, Maria. Porque aí, senão eu acho que ele fica incomodado. Pronto, aí pronto. Obrigado, viu? Eu trabalhava, e eu trabalhava de botina, molhada, e trabalhava naquele toledão, assim, aquele barrão. Deu doença no pé? Maiado, não, boiadinho. Aí me deu uma pneumonia. Ah, deu pneumonia. Ah, fiquei 30 dias tratando a pneumonia em São Gonçalo. Quase morri mesmo. Que idade o senhor tinha? No portão, no pulmão. Eu tinha 13 anos, 14, velho. Mas não tinha benzedor, benzedeira? Ah, mas não adiantava nada, pneumonia, benzedeira, não adianta nada. Nem não, levaram não, pra benzedor. Mas... Aí... O senhor ficou muito mal, então? Ah, fiquei. Fui tratado aí em São Gonçalo, dentro da São Gonçalo mesmo. Mas o senhor não lembra, assim, dos remédios de roça que usava pra isso? Não, não lembro. Não aí, lembra da mãe não, dando nada? Não. Aí a mãe falava, mas não deu nada, me deu remédio pra mim pra... Um relaxante pra soltar. Ah, laxante. Ah, tá. Quase botou eu por causa disso, o médico ficou pedindo com o cara de mas o laxante que ela deu foi óleo de rícino, não? Não lembro, vai. Pode ser, viu? Porque era o que o povo usava antigamente, é, rapaz, mesmo. Mas e, aí eu falava, o médico ficou perigo aí, cara, eu falei. É, podia ter matado criança, mas, né? E, graças a Deus, sobrevivi sobre tudo isso. O senhor tem saudade daquele tempo? Ah, eu saudade daquele tempo não tenho, não. Não, não foi muito difícil. Ah, foi muito sofrido. O senhor não quer voltar daquele eu tempo. Eu sofri muito demais. É. E hoje tá bom? Louvado seja bom dia. Eu não estou bom, mas eu cravo assim, tá, a vida está bem. Em vista do que foi? É, hoje como diz, tá, eu já tenho tudo em casa, preciso de coelho, então tem que levantar a mão para o céu. Mas fala alguma coisa boa que teve naquele tempo, seu tchão. Alguma coisa tem que ter sido boa. Ah, para você, de coisa boa não tem lembrança, não. Não tem. Vocês não brincavam? Não, brincar. Eu não tive tempo de brincar. Eu falei, 12 anos que comecei a trabalhar, ué. Então não tive tempo nem brincar. No domingo? Não, começava a trabalhar
O retiro de trabalho, de sábado a cedo, sábado a sábado, direto. Mas, peraí, então o pai morreu, você trabalhava no retiro dos outros, né? Era no retiro dos outros, era pra trabalhar com os outros. E entregava o dinheiro pra mãe? Entregava o dinheiro pra minha mãe. Isso aí foi 9 anos assim. 9 anos assim? É. Então o senhor foi até os 21? É, daí, depois eu casei. Aí foi modificando as coisas, tudo, né? Ah. Aí, como é que o senhor conheceu a Dona Luzia? Numa festa? Não, não? Era lá no Ribeiro, eu nasci e criei no Ribeiro. Bairro do Ribeiro. Chamava Ribeiro. É. Aí lá a gente chegava tardezinha assim, ia para a praça, fazer veria da praça, conhecia os outros assim, para ir até namorar. Então disse... tinha um tempinho livre, né? Que eu, dia que era isso? Não, isso era da tarde, à noite, de noite. Ah, quando terminava todo o serviço. É, depois de noite, é de noite. Vocês iam rodar a praça pra ver se achava alguma coisa interessante? Não, sempre lá era lugar de passear, na praça, frente à igreja, com a namorada, coisa era lá, ué. Era lá. É assim que foi. Assim que foi. Mas além de procurar namorada, tinha conversa também, não tinha? Conversa, tinha. Tinha o bar também, tinha ficado no bar lá, o bar. Conversando, jogando truque, essas coisas, tudo, né? Contando caos. Tudo. Assombração? É, o povo tá muito de assombração e toda coisa. O senhor já viu alguma vez? Eu não. Nunca viu nada? Não existe. Não existe? Não. Mas e os povos que falam, então tá mentindo? Isso aí é tudo mentira. É mentira? É. Não existe assombração. Porque tem gente velha, séria, que conta. Ah, mas é essa coisa de... Eu não acredito nisso de jeito nenhum. Você não acredita de jeito nenhum. Tá certo. A verdade é que eu nunca vi nem quero ver, mas eu não acredito aí. Ah, mas tá certo. Lá no Ribeiro a gente ficava muito assombrado, assim, de assombração, sabe por quê? Então. Lá o próprio povo marcava e ia assombrar a gente. Ah. Que eu morava de Sousa longe. Pra voltar pra casa? Mais longe que aqui lá no cemitério. Sei. Aí eu de noite eu ia embora, tipo às 10 horas. E não tinha luz, né? Não tinha luz nem nada, escuridão mesmo. A mãe deixava vocês ir lá? Deixava não, então já era um rapaz formado. É. Aí eu, então, um dia tava passando lá, tava eu e tava um menino comigo, um vizinho meu. Nós tava passando, ainda tinha tendo lá na fazenda que eu morava, tinha um problema de gado tá com raiva lá. Raiva? É, doença de raiva, morreu muito gado. Não tinha vacinação ainda, né? Não, aí vacinou, mas foi vacinado. Aí você deu até dois no umbigo, assim, 21 vacina. Ah, eu lembro, Aí, nós estávamos passando lá e o povo pegaram a lona, que era de um tardiente, puxar, levava frango lá para o Monte São Paulo. A lona do lado de cá tinha um pau, de cá tinha outro, dobrado assim, colado. Aí esse cara lá em cima do barranco, escondido, até um era meu cunhado. É. Aí ficou escondido lá, para assustar eu, abraçar no escuro, né? Aí eu vi o menino conversando com ele, quando ele disse, o cara que é louco, eu levei o susto da hora que foi brincadeira. Mas você sabia que era brincadeira? Não, mas não sabia não. Até entender. Aí eu falei assim, ó, pensei que era uma vaca louca, aí quando caiu, não saiu, eu vou ver o que que é, ué. Ah, só foi lá ver. Aí fui lá ver, risquei o pão de fósforo aí, era a loura, juntei ela, joguei nas costas e fui embora pra dentro, falei, vou esperar lá pra lá da casa agora. Aí quando você chegou quatro daquela... Veio buscar a loura, né? Ele falou, não, ele fazia isso. Não, só matava o dia de susto. É. Escuta, e na quaresma não tinha uma história também que aparecia coisa, não podia entrar pra caçar? Isso aí é coisa de povo, né? Também o senhor não acredita? Não acredito. Mas vocês iam na missa? Ia. Sua família era católica? Era. O senhor é até hoje também? É, mas na quaresma tem que respeitar certas coisas. Respeitar certas coisas sim, mas de assombração não. De assombração não. Mas porque tem uma coisa de não poder entrar na mata assim, não poder caçar, porque senão se perde, né? Ah, não, é isso. É história também? É tudo história. É. Mas quem, por que que o senhor não acredita? Sua mãe não acreditava, o pai não acreditava? Será que era isso? Não sei. Eles acreditavam. Mas o senhor não? Eu não acredito. E os irmãos seus, será? Ah, meu irmão... Você não sabe, né? Eu lembro... Eu tenho só um irmão. Ela já era só três. Então, outra irmã. Irmã. Ah, tá certo. A irmã faleceu também. Minha irmã faleceu com 57 anos. Nova, né? Eu levantei uma posse porque meu pai morreu com 54 anos. Eu tô com 50, 73 já. Você tá no lucro, né? Eu já tô bem no lucro. Agora, meu irmão tá mais no lucro aí. Meu irmão já tá com quase 80. Ah, o seu irmão tá mais ainda. Tá. Eu lembro que o senhor falou que o seu irmão ia de terno, né? E o senhor ia de calça curta. Eu ia de calça curta. Quando que o menininho...
É, quanto que o rapazinho troca da calça curta pra calça comprida? Oh, isso aí... O que que acontece na vida? O que que é? Acontece nada. Isso aí depois que coisa, os próprios pais que vai virar comprando a calça comprida. É. Não, porque eu achava que tinha que quando fizesse uma certa idade ou quando ele sentisse que o filho era mais responsável. Não é nada. Não. Não. E sapato? Quando... Bom, eu não posso falar nada porque... Meu pai morreu, não era jovem e tudo, não era nem adolescente, estava na adolescência. É. Né? O que, que eu ia perguntar? Nossa, troquei agora a bola. É... Ah, sapato. O que que... Olha, o primeiro quando sapato que eu comprei, eu já tinha lá uns 13, 14 anos. Né? Mas o senhor usava direto ou só para ir na cidade? Não, eu usava direto. Direto para o trabalho não. Também? É, eu tinha os botinas para o trabalho e tinha os sapatos para passear, né? Ah, você trabalhava calçado. Sapato passei, é. Tá. Butinão, aqueles... É, butinão, que eu uso até hoje. De couro, né? É. Tá bom. E a roupa, como que é? Quem fazia? A minha mãe costurava, a minha fazia roupa. Ela tinha máquina em casa. Sim. E o que vocês comiam, o seu tchão, assim, a comida normal de vocês de manhã? Ah, arroz, feijão, abóbora e... De manhã saía, só ia no lado e vinha o café com leite lá e pronto. Café com leite. Vamos fazer uma broa? Da hora, assim, na... Farinha de milho? Às vezes fazia um bolo assim, mas era difícil. Aí não... E carne comia todo dia? Sim, carne é coisa que eu esquecia. Não? Não existia isso, não. Não, mas peraí, vocês não tinham... Existia, mas não tinha condições de comprar. Mas peraí, vocês não guardavam uma carne na lata do porco? Não, isso aí era coisa mais difícil. Mas então vocês ficavam meio sem carne? Não. Ovo tinha, pelo menos? Ovo tinha. Mas comia todo dia? Não, de vez em quando. De vez em quando. Frango também, de vez em quando. Claro, coisa. Mas o senhor acha que o senhor passaram fome, a sua família, não? Não, passar fome, acredito que não. Não? Não. Mas não tinha a vontade, assim, para comer? Não tinha uma limitação, igual uma macarronada, aquilo não existia. Macarronada era domingo, chuchu, de festa. Coisas, chuchu tinha sobrando. Vocês comiam taioba? Taioba não, nunca comi isso. Nunca? Pela cara comia inhame, sabe coisa, mas taioba nunca comi. Caruru, serraia? Serraia comi, mas caruru não. A cambuquira, que é o broto da abóbora? Também comi. Comia. Ah, mas então vocês não eram de comer muito mato, não? Não. Não. Mas criava um porquinho, pelo menos? Ah, muito pouco. É, mas o patrão não deixava? Meu pai era muito pouco, não. Aí não tinha patrão, não. Né? Morava no que era nosso. Ah, morava no que era de vocês? É. Mas não dava tempo, mas que era? Não tinha condições, nem não tinha condições pra nada. Pra comprar um leitãozinho, nada? Não tinha nada. Pra nada. Oh, nem meu Deus. Tinha dinheiro na época. Uhum. Entendeu? Escola, o senhor foi na escola? Até o quarto ano. Quarto ano o senhor foi? Quando eu fui no quarto ano, eu precisava estar, quase que ensinar lá a professora, lá que eu disse para parar de estudar. Você está brincando? Eu tenho 4 anos e pronto. Acabou. Nunca mais aí foi na fui escola? Aí fui trabalhar, nunca mais fui na escola. O senhor acha que fez falta a escola? Ah, falta faz, mas não faz tanto assim também. A cozinha está fritando. É? Posso lá ver? Biscoito de polvilho. Ah, vamos lá ver. Mas... Eu queria, ô, dona Luzia, com licença. Você vai querer? Eu quero ver, ué. Tem que fritar fechado? Não, frito porque eu tenho medo de arrebentar. Ah, tá. Diz que tem que ser com fogo meio baixo, não pode ser alto, né? Não, tem que pôr na gordura fria, né? Daí a gordura vai esquentando, não foi tão. Ah, tá. Não é na gordura quente. Agora já não tem muito perigo de arrebentar mais. A senhora que enrolou isso aí? Foi. O que tem aí? É ovo com... Ovo, porvilho. Porvilho, sal. Leite. Farinha de milho. E farinha de milho, é, tá. Só. Farinha de milho vai ficar mais crocantezinho, é. Né? Tá certo. Olha que bonito, gente. Aqui pra ficar mais bonito só faltava ser no fogão de lenha. Pois é. Não é? E o café não é seus aqui também, não, né? Não, o café é comprado. Comprado. Faz tempo que a senhora não seca um café, não... Ah, não torra. Eu perguntei pro seu tchão se ele tem saudade de antigamente. A senhora tem? De alguma coisa lá de trás? Eu perguntei, ele não conseguiu achar nada que era bom lá de trás. Tem saudade dos meus pais, foi. Que linda. Do meu pai. Do pai a senhora tem saudade, da mãe. Dos meus filhos, criança aqui dentro de casa, que agora é só nós dois. É só os dois. Não tem um filho que mora com nós, mas eles... Fico só à noite, porque ele chega à noite em casa. Sai cedo para trabalhar, vem para almoçar, volta para trabalhar e só chega à noite. Você sente falta de amigo, essas coisas, não? Não, eu não sinto. Não. Mais. E o que a senhora
faz assim no tempo livre seu? Aí eu faço. Assistir televisão. O que vocês assistem na televisão? Missa. Todo dia vocês assistem. E jornal, nós gostamos muito de jornal. Três missas? Não, pera aí. 9 horas da manhã, 8 horas da manhã? Isso foi um dia só. Todo dia vocês assistem 3 missas. 9 horas da manhã, 8 horas da manhã. 9. Depois às 6 horas da tarde e às 7 horas da noite. Olha só. Na Termina Aparecida? Termina Aparecida, nós viemos para a Rede Vida. Daí nós assistimos o terço do Divino Pai Eterno, daí nós vamos assistir. Aham, que interessante. Mas novela consiste só a novela das crianças, novela na TVS, novela da casa, novelinha de criança. Novela de criança, as mais cedinho, né? É, as mais tarde não, né? Não, aquela novela da Globo, a gente foi um. Não. Não. Assisto no meio do dia, quando passa, que tá passando, tá passando. Mas de noite não, de noite eu assisto só, no, terminou as missas, eu assisto só as novelinhas das crianças, daí eu vou dormir. Então, o seu tio falou que vocês assistem notícia, que canal que vocês assistem? Assisto na Globo. Na Globo? Na Globo e na TVS, antes de começar as novelas. O que é TVS? TVS é SBT. SBT. Ah, SBT, é. Tá. Mas as notícias não é muito ruim não, seu tio? Ah, o SBT é ruim. Não. Não, qualquer, eles passam 90% é notícia ruim. Então, mas não faz mal pra gente ficar vendo essas coisas, será? Ah, faz mal, não faz não. Não, não faz, você tem uma defesa contra isso aí. Ah, ele não esquenta a cabeça com isso. Não esquenta, é pra divertir então. Isso aí é só pra passar o tempo. Passar o tempo, tá bom. A televisão tá ligada ali, né? Tá. Tá certo, que canal que tá? Dentro tá na Globo. Na Globo. Olha, tá tirando lá. Ai, que lindo. Agora já espirrou. Espirrar já foi, né? Eu tampo quando eu tenho medo de espirrar. É, eu sei, a turma tampa, é. Eu tomo 18 comprimidos por dia. Nossa, o senhor toma 18 comprimidos? É? E o senhor lembra direitinho, tá tudo separadinho, assim? Não, a mulher aqui... Ela que... É, mas o dia que ela não estiver aqui, como que o senhor faz? É. Deixa tudo separado. Deixa separadinho, né? Por que que só tem 3 lugares na mesa? Tá faltando um, não tá? É verdade. Tá faltando um. A senhora não senta? A senhora não senta, é isso? Achei bonita essa chicrona aqui, acho bonita, eu gosto delas. Ah, agora é o açúcar do café? É. Tem gente que já esquenta a água com açúcar, né? Não, eu não esquento porque tem que. Pode, porque eu tenho que tirar o amargo pra vida. Ah, o amargo? É, o amargo é pro tchão que ele toma só com laçante. Uhum. Tá bom. Beleza. Eu posso lavar minha mão? Ô Mari, segura essa nossa câmera aqui, tá filmando, viu? Tá joia. Vou lavar minha mão que eu não quero parar. Olha isso aí. Que eu lavo aqui, tem um tanque. Aí fora? Aqui tem um tanque, ó. Aqui, olha. Na claridade aqui, seu tio, olha. Não, mas é aqui, né? Isso. Lava a mãozinha, porque eu peguei no cachorro. Ah, sim, esse cachorro é bonzinho. O Laio. Que pena que ele fica preso, né? Acaba ficando. Mas diz que ele foge, né, pra ele rua. Ele foge. Não, eu vou até correr atrás da moto, eu falei, é um perigo. Nossa, né? Não pode mesmo. É um perigo mesmo. Pronto. Obrigado, Mari. Nada. Lugarzinho gostoso deles aqui, né? Uma delícia. Essas varandinhas aqui é uma delícia. E é, sim, interessante porque a gente tá na cidade e ao mesmo tempo tá na roça. Tá na roça, é. É uma delícia. Todas as casas deviam ter assim 1.000, 2.000 metros quadrados para poder com ter esse certeza. Terreiro assim. Uma né? mini chácara, uma, né? É, para a pessoa poder plantar, e não, né? E Chico, e não fica difícil para cuidar quando é desse tamanho. É, pequeno, né? Ele tem aqui várias plantações. Ó, ele tem aqui, ó. Tem até feijão, eu acho. Tem feijão? É feijão. Ou é fava, alguma coisa, não sei qual é isso aí. Pode ser, porque ela. É feijão? Feijão de corda? É, isso, vamos ver. Você vai explicando pra nós. Aqui tem as Bahias, aí o rapaz me deu pra mim, eu plantei. Feijãozinho de corda. De Bahia, tá vendo? Ah, tô vendo, ali tá cheio, é. Essa é goiabeira da goiaba? Dá. Aqui, eu vou estar.
Vaginha, ah, é, tá cheio de vaginha. É. Nossa, mas ele é engraçado. Ele não é aquele feijão de corda comprido. Ele é feijão comum, então. É, só que ele trepa. É, mas ele trepa desse. É feijão mulatinho. Eu nunca vi. Isso aqui é um pé só aqui. Um aqui, pé? Que tá tudo aqui? Tudo isso. Nossa, seu tio, mas eu nunca vi esse feijão crescer tanto. É, eu primeira vez que eu plantei. Você também não sabia, né? Não sabia, não. Será que é novidade? Ali embaixo tem um ali que plantou, mas o cavalo é o maior beleza do mundo agora também. O cavalo foi e pastou tudo. É, o cavalo adora, né? Eu não sabia, né, que ele gostava. Sabe? Isso aqui é banheiro? É. Vocês usam esse banheiro ainda? Isso aí, meu filho, mas ele foi aqui direto. Ah, tá. Porque antigamente os banheiros eram pra fora da casa, né? É. É. Tá certo. Não, foi só curiosidade, porque os pessoal da roça, mesmo quando muda pra cidade, eles não fazem o banheiro dentro da casa. É, não, eu tenho banheiro dentro de casa. Só tem, mas tem esse também, né? Tem esse aqui. É pras visitas. Tem umas vizinhas que a gente vem a turma tomar uma cerveja. É. Fim do ano, qualquer coisa assim. Aham. Uhum. Aí eu falo pra turma aí, então. Ô, seu tio, mas o senhor vai arrear a cavalo? Vai? Mas eu tô com dó do senhor, que eu tô vendo que o senhor tá com dificuldade de andar aí. Ah, vai fazer o quê? É, né? Ficar parado, pior, né? Eu nasci acostumei a sofrer até hoje. É, agora o senhor falou tudo, viu? Mas é verdade. A verdade é que tem um salto aí. Tem um salto. Aonde? Aí. Ah, aqui, tem mesmo, é. É, o senhor tem... A pessoa que vem aqui, esquece, vai aqui. É verdade, é. Vamos, Chico, olha aqui que tá, que nos espera. Isso aqui, você chama de quitanda, é isso? É uma quitanda? É uma quitanda? É, é. Bolinha. Ah, sua família. Vamos colocar aqui, vai aparecer no vídeo. Isso. Quantos filhos, gente? Sete. Só sete. Ah, é, a senhora sete. Falou sete. Só sete, hein? É. Olha. Quantos netos? Ah, tá todos aqui. Oito. Que legal. Oito é pouco. É. É, só que esse caso que divorciou, eu não tenho filho. Uhum. E essa que teve a minha filha também, que ela já é casada faz bastante tempo, ela não tem filho também, não. Uhum. Agora os outros... Os outros tudo deram neto. O outro tem um casal, são assim. E eles vêm visitar sempre vocês aqui? Vem, é domingo que fica cheio de gente. É domingo que fica cheio de gente. É. Aí o fogão de lenha acende. Aí acende. Não, mas não é todos os domingos que acende assim também, não, porque às vezes eu... É, às vezes tem domingo que não eu falo, eu é, cozinho feijão no sábado, daí eu... Quando aí não precisa, eu não... Tá bom. Nenhum foi pra roça? Nenhum filho foi pra roça? Ah, pra não, roça, pra roça não. Não, trabalhar no retiro, dois. Ah, começaram no retiro? É, trabalhar no retiro, dois. Mas saíram depois? Saiu, aí o mais novo eu não deixei. A senhora não deixou? Não deixei pra trabalhar na roça de jeito nenhum. Por quê? Me explica. Não deixei porque o sofrimento dos dois mais velhos que trabalharam, o patrão judiou demais. Sim. O patrão judiou demais porque um tava com 11 anos, o outro com 9 anos. Chegava de madrugada e ele tava na porta, pá, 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 na porta, tirando o milho pra poder juntar a vaca. Ai. Ajuntava a vaca. E esse aqui... É. E esse aqui eu não deixei. Não deixei, e esse aqui ele ajudava o tio na rua. Ah, é? Na charrete? Alugava o cavalo. Isso foi quando ele chegou numa certa idade que eu não ia pra, pra coisa mais. Daí ele arrumou um servicinho na fábrica de costura. Aí a senhora preferiu? Preferi. Daí ele pegou e quando ele completou 18 anos, ele queria ir embora. Queria ir embora, foi que queria estudar. E hoje ele quer o quê? Ele é engenheiro civil. Ah, é? E ele estudou e virou engenheiro civil. Ele sacrificou, mas ele estudou. Hoje ele é engenheiro civil. Ele não formou, não. Forma esse ano. Vai formar agora em maio. Ah, vai formar esse ano. Agora em maio forma. Ah, em maio agora? Sim. Ué, agora mês que... Agora. É o mês que vem. Os dias, é. Ele já tá tocando três obras. Já tá tocando obra. Que tocar. Que lugar? É ele mesmo. Que lugar? Tem uma em Campinas, ah, tem um em São Bernardo e outro em São Paulo. Legal. Ele mora em São José dos Campos. Tá. Os outros dois? Tá bom. A mãe sente, né, no coração, né? Os outros dois tirava leite, já, tudo, mas o Thiago mais novo eu não deixei ele. Então, ele não aprendeu a tirar leite. Não? Não. Então a senhora acha que fez bem de fazer isso? Eu creio que eu fiz bem. Uhum. Eu gostaria da cavalo, eu gosto demais. Agora é a mesma coisa. O menino da mesma coisa, é o menino dele. O menino dele vai fazer 5 anos também? Vai fazer 5 anos. Agora sim.
Mas tá tudo bem, no final vai dar tudo certo. Vai dar certo. O menino dele adora a roça, adora cavalo, adora o verde pra ele, árvore pra ele, ele fala que aqui em casa é floresta. Ah. Ele adora. Mas não gosta disso no ar. Não? Não. Porque criança que não gosta de celular? Não gosta de celular, porque o meu filho e a minha nora não deixam ele brincar com o celular. Eu não gosto de celular. Não gosta. Interessante, né? Legal. Vamos comer esse aqui antes de... Porque senão ele fica murcho, não fica? Já veio murcho. Vamos lá. Pode servir lá, lá. É a primeira visita, é isso? É. É? Cara. Então tá bom. A Mari, então, eu vai. Eu já estou aqui, gente, curiosa pra provar. Tá quentinho. Experimenta aí. Eu conheço o gosto disso aqui. Desses torradinhos, então. Nossa. Uma delícia. Nossa, tá muito gostoso, Dona Luzia. Tá bom. Uma delícia mesmo. Eu gosto demais. Eu prefiro isso aqui do que bolinho de chuva, Chico. Mas o mais interessante é que isso... polvilho. É que isso aqui não é encharcado. Isso, fica sequinho. É sequinho. Ô, Dona Luzia, tem segredo para não ficar encharcado? Oi? Pode deixar, não, a gente... Eu não... Assim? A senhora não tenta? Não, eu faço coisa, eu aprendi com a minha mãe fazia, mas será que ela fazia, não sei como é que ela fazia, ela passava um pouquinho e murchava. Ah, é? E o, daí, depois que eu casei, o meu pai sempre ia na minha casa lá, porque que ele ia, por causa das crianças, ele ia muito na minha casa. Eu fazia para as crianças, ele comia porque gostava de comer, eu não ficava murcho. Uma delícia. E eu gosto muito também disso aí. É? Gosto. É gosto. O senhor pode comer? Eu sou proibido agora. Eu vou comer uma, então vou comer uma. Eu não gostei de bolinho. Muito bom. Nunca gostou? Gente, eu gosto demais. A senhora não come isso? Não. Isso aí já não, cara. Ela fez pra gente, que delícia. Come isso, come ovo. Hoje mesmo eu falei pra ela levar de ovo pra mim. Não come ovo. Ela não come ovo e agora... Gente, eu tenho que aprender, Chico, fazer isso, sabia? Minha avó fazia e eu não sei fazer. Ó, eu já vi várias receitas disso na internet. Ela falou um segredo ali para não pular. Tem que... Gordura fria. Gordura fria, é. Pode ser na gordura de porco, Dona Marli? Pode, mas na gordura de porco enxerga. Ah, é? Ah, é? Aí eu gosto de fazer mais no óleo. Gente, isso é bom demais. É, eu prefiro do que bolinha de chuva. Eu não gosto, não sou muito de bolinha de chuva. É, o bolinho de chuva é trigo, né? Uhum. Isso aqui é melhor que trigo. Fazer que nem a minha neta. Minha neta é pequenininha. Ela falou pra mim assim, vó, eu comi bolinho de chuva hoje. Eu falei assim, como é que você comeu? Quem que fez pra você? Ela falou assim, minha mãe que fez. Eu falei assim, a vó não sabe fazer bolinho de chuva. É facinho, vó, facinho comer, fazer bolinho de chuva. É só comer bolinho quando tiver chovendo. Ai, que gracinha, a piadinha dela. Eu já escutei essa, mas as crianças falam isso mesmo. É só né, comer o bolinho quando tiver chovendo. Tá bom? Nossa. Bom? Nossa. Quero comer o bolinho porque tava chovendo, quase quer comer o bolinho. Gente, um cafezinho mineiro. Com biscoito de polvilho, que delícia. Como que a senhora chama isso? Esse aqui bolinho que... de polvilho. Bolinho de polvilho. É. Mas o seu tá muito bom, viu? Eu já comi vários. Esse aqui tá muito bem. A senhora, apesar de não gostar, a senhora faz muito bem, né? Eu faço o tchorro, tem os meus netos chegam aqui de vez em quando, principalmente minha neta mais velha. Tua neta vai ver aqui, velho. Ela chega aqui, ela fala pro seu vó. Vovó, faz bolinho pra nós. E tem o irmão dela também, de vez em quando ele pega. Ele é. Fala a receita aí pra gente, que o povo vai pedir. Só essa. Ele é formado em farmacêutica. Ah, é? Trabalha em São Lourenço, no hospital da Unimed. Como é que é? A senhora vai falar a receita para nós? Não, a receita eu ponho só, eu não meço por vinho, não meço farinha, não meço farinha. A senhora não mede, né? Não, eu ponho um pouquinho por vinho. Mas é doce ou azedo o polvilho? Tanto faz. Por vinho é azedo, mas eu prefiro por vinho. A senhora prefere? Fica diferente? Ah, eu não sei, que eu não faço por vinho doce, eu não sei. Eu não como, então eu não. Eu ponho só um pouquinho de polvilho e um pouquinho de farinha, só que farinha tem que pôr bem menos que o polvilho. Farinha de milho, né? Só um pãozinho de farinha de milho. E um pouquinho de polvilho. Polvilho também eu ponho um pouquinho, não ponho muito, não. Põe um pouquinho de polvilho, põe
mais ou menos uma xícara de polvilho, uma xícara e meia de polvilho, um pouquinho de farinha. E ponho quantos ovos para isso? No sal? Ovo. Ovo, ponho um só. Ponho um pouquinho de sal na farinha, por cima da farinha, e que quenta a gordura, um pouquinho de óleo, deixa ficar bem quente. A hora que estiver bem quente, eu misturo na farinha. Daí eu misturo por vir, misturo tudo e eu vou amolecendo. Eu ponho um ovo. Daí eu vou amolecendo com leite. Então, um copo de leite. Ah, amolece com leite. Eu pensei que era água. Não, foi meu, era o leite. Pouquinho leite, né? Pouquinho leite. Dona Zia, esses polvilhos comprados de marca é diferente desses mais caseiros que fazia antigamente? Ou tudo dá certo? Eu não sei, porque nós estivemos em São José dos Campos no começo do ano. A minha filha pegou e falou, tava a moça trabalhando junto com ela na casa dela lá, falou pra moça, minha mãe faz um pão de queijo que fica uma delícia. Ele falou pra mim assim, ah, faz pra mim? Eu falei assim, faço. Ela falou assim, então a minha mãe vai fazer um bolinho de um pãozinho de queijo para nós. Ela foi lá e comprou o polvilho, comprou o queijo, comprou ovo, comprou tudo. Eu fiz o bolinho, o pão de queijo não deu certo, o pão de queijo virou uma borracha. Ah, porque era outra marca de... Era outra marca, uma marca que eu nunca vi. É, acontece isso. O pão de queijo virou uma borracha, uma assim. Borracha. Uhum. Uma borracha e ficou meio preto. Eu sei como dentro. É. Ficou meio preto por dentro. Nossa! Preto por dentro? Ele ficou azedo, mas azedo. Nossa. E bom, daí eu fiquei sem jeito, porque não deu certo. Daí, logo que nós viemos embora, pra cá ela também veio. Chegou aqui, eu fiz pra esse pão, beleza. Com o polvilho. Mas o polvilho que a senhora usou aqui não foi aquele de pacote? Era de pacote. Mas qual marca que a senhora usa? Amalfi, né? É. Amalfi. A senhora lembra a marca? Vamos fazer propaganda do bom aí, né? Pra dar certo. Isso mesmo. Ah, é desse, é no saco plástico? Ah. É Amafio. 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 Eu peguei. A senhora comprou o quê? Não vale? Ah, vou comprar desse. Não, mas vem no pacote também, Amafio. Vem também. Vem no de papel. Vai acabar o estoque desse aí, quando o povo saber que é bom. Ah, eu vou comprar. Eu como desse. Uhum. Ô, Dona Luzia, eu comi já uns 5 desse negócio. Comer, eu nunca dele. Comi tanto e deles, né? Vocês, uma delícia. Pode comer à vontade. Eu não vou comer mais porque eu não posso. Só não pode, né? Então eu tenho que imitar. Uhum. Mas se mesmo os dois, eu deixei. O pior que eu falei, o pãozinho pra tirar ficou duro de tudo, ficou mesmo? Eu fiz bastante, a mão fazer de 1 quilo. Perdeu tudo. Oh, então, quando a senhora for viajar, a senhora tem que botar uns 2 quilos disso aí na mala sua. Eu falei pra ela, mas ela não? Vou lá pra São José, eu vou levar. Leva na mala, Com certeza, a senhora pode levar. Lá no Rio, por exemplo, quando eu vou ao Rio, meu filho pede pão de queijo. Lá não tem desse polvilho, eu tenho que levar. Pois é, então... E viva Minas Gerais, né? Porque aqui que tem a coisa boa. Mas uma marca de polvilho, eu nunca vi. Ô, filho, parece muito aquele... Artista da Globo? Eu? Eu trabalhava novela, mas eu nunca me parecia. Gente, eu chupo a abelha aqui no... Artista da Globo? Ah, não sei não, velho. Eu não conheço nenhum artista da Globo, parece comigo. Parecido, né? É. Então eles estão me copiando aí já, será? Ah, não. Será? Copiando, copiando eu. Primeira vez que eu vejo, eu sei que ficou. Eu que tô copiando, né? Gente, quem será esse artista que eu não tô lembrando? Ah, eu não sei o nome dele, mas nem o que ele vai novela, nem o cara novela, mas parecido muito assim. É. O senhor é noveleiro também. Não, não lembro. Não, mas ela falou mas que. Mas vai ter, mas qual é o meio novela? Qual é o meu difícil ter, eu vi novela. A minha neta, que é. A neta? É neta? É. Farmacêutica? É. Quantos anos ela tem? 26. 26. Linda. É, você trabalha no Lourenço, que tá lá onde mesa. Uhum. São Lourenço? É. Essa é a neta mais velha. A primeira neta minha. Essa aqui que da Luana não tem. Essa aqui é a que chega aqui pra ela quer. Eu vou achar que faz pra mim. Faz o bolinho? Bolinho de polvilho. Então ela é mais velha que o irmão dela, 12 anos. Aham, uhum. 12 anos? É, mais velho que o irmão dela, é só os dois que a minha filha tem. Então ela fala que ela é minha preferida. O rapaz fala que ele que é. Ele agora tá com 14 anos, ele fez primeira comunhão domingo.
Então é, aí você fica discutindo. Ah, eu sou a preferida da avó porque eu sou a neta mais velha. Não, eu sou que sou preferida porque a avó é, é mais minha do que a sua. E a avó fica não disputando pode... a senhora, fica, o amor fica, da senhora. Que fica gracinha. Essa aqui é. E não pode tomar partido, né? Vocês não podem tomar partido, né? Pois é. Acho que foi mentira. Foi isso é um bom criança. Sinal, que a senhora é uma avó maravilhosa. Pois é. A formular em Lavras. Na Lavras? É, ela fez a Universidade Federal, então? Fez. Inteligente, lá, parabéns. Lá em Lavras. Muito bacana, com 26 anos. Ela formou em... Dia 12 de agosto. Dia 12 de agosto, fez um ano. Já fez um ano. Comendo quase tudo, hein? Pode comer. Não, mas a, ela a gula é pecado. Ah, você vai tomar mais? Mais um cafezinho. Eu já ia agradecer a dona Luzia lá pra, pra ver se nós vai passear de charrete agora. Aê, vamos. Vamos passear de charrete, gente. É só aqui pra terminar esse cafezinho. Muito vou gostoso. Deixar aí, tá bom, minha. Tem outro cavalo? Não é esse que tá preso? É esse. É esse? Como que ele chama mesmo? Ela falou? Capricho. Capricho. Eu tinha dois, mas o outro eu vendi. E, eu comprei os dois lá, vamos só bem tratado, é muito melhor. Ah, em vez de dois, né? É. É. Você vai, passa pra fora, você leva o cavalo, quando vem, tem tudo cheio de capa. Carrapato. Ah, Deus me guarde. Aí, aqui em casa, o cavalo fica aí. Trata bem. Carrapato, não tem nada, trata bem tratadinho. Mas onde você arruma o capim pra ele? É, capineiro pra lá, ele não viu? Ah, da sua capineira mesmo. É, tem muito capim pra lá, viu? Tá. Você tem cana também, não? Tem cana lá embaixo, tem. Tem cabelo, menina. Gostosa essa sala misturada com a cozinha, né? É, bom. É um quarto bom. Os quartos bons, grande. É, tá ligado na Globo mesmo lá. Ah, o senhor tem outra parte gostosa. Gente, olha que delícia. Mari, você já viu aqui? Aqui é uma delícia. Olha que delícia aqui. Aí que é, ó. Aqui tudo é capim. Tudo capim. Aqui vai lá, tá na lagoa, tem tudo. Nossa, é tudo capim. E o senhor que corta o capim? Ah, eu também tô cortando, mas a mulher tá cortando. Ela corta. É muito gordinho, e as flores, quem cuida dela? Você viu que legal aqui? Que delícia. É outra casa, parece. Outra casa. Nossa, caraca, que gostoso. Muito interessante, aqui você fica reservado se quiser, podia, né? Podia estar com a Rosinha esse dia, até ali. É, agora tá aqui. Seca. Ah, tem outro portãozinho pra cima. Tem outro portão. Tem outro ali, tem outro lá. Agora, o seu Tião, fala uma coisa, esse muro é novo, né? Por que que esse vocês, muro é? Por que que vocês botaram o muro? Ah, hoje em dia tem que o muro é mais seguro. É, o senhor acha que adianta alguma coisa? Ah, melhor assim. É. E outra coisa, ficava. É que aí, nós fica preso aqui, aqui dentro. É tudo feio, é tudo cheio de planta de. Aquelas plantinhas que se chama aqui, que é a planta amarela. Mato. É, uma planta pra secar mesmo, né? Ah, sei. Na terra e tinha essa planta. Mas vai indo pro vento, pro desses pau tudo, então aí você tem que trocar mesmo. Aí trocou. Nossa, eu pergunto isso porque a gente tá cada vez ficando mais preso dentro de casa, né? Uhum. E assim, e fica mais quente ali também, né? Com esse muro, né? Areja menos, ah, né? Mas isso aí, não, mas isso aqui tem muito ar, né? É. Assim meio ventaval ali, tudo. Mas é muito bonitinho aqui, gostei desse lugar. Nossa, olha só, é gente. Lindo. Gostoso isso aqui, essa arinha aqui, né? É. Eu tava falando pra Mari, todo mundo devia ter direito, assim, um pedaço, pelo menos 1.000 metros... pra ter a casa e plantar umas plantas, uma horta, uma arvinha, né? Uma fruta. Aí, isso aí já fiz desse jeito, ó. Quando eu fiz a casa aqui, eu, na rua tava, né, ele tava jogando fora. Arrancando aquele meio fio lá na ducha ali. Ah. E jogando fora. Aí eu pedi pra ela, trouxe o caminhão, eu fiz esse muro aqui, ó. O senhor fez o muro, ou fundação do muro? É. Com meio fio. Fiz isso aí tudo aqui. Aí, ó, em cima ali. Onde é, porque a rua é mais alta, né? É, e depois... Aqui embaixo fiz outra coisa aí, plantar flor pra mulher. Escuta, mas o senhor fez terraplanagem aqui, não? Teve que jogar terra aqui pra fazer a não, casa? Não, aqui já era. Essa casa, quando eu parei... Já era pronta. Tinha feito a coisa, tava as paredes tudo pronto. Ah, já era pronta. Não tinha nada de cobertura, tinha nada, só as paredes. Uhum. Aí que eu parei, graças a Deus, fui pro laje pra ter... Né, tá certo. Aham, uhum. Entendi. Legal. Mas que eu falo, tem que ter um cuidado, meu. Com o cuidado é fazer o que fez.
Eu, tudo é eu que fiz, porque não é eu que fiz. Mas é o seu trabalho, né? Tanto que eu que dei a instrução como é que ia fazer. Ah, né? Como que ia fazer, né? É. Que área que tem aqui, seu Tião? Que área? Qual assim, área? Quantos metros quadrados é? 2.000 metros quadrados. 2.000 metros. É 1.000 metros daqui pra cá, ó. Ah. Onde do Poço Peixe, depois onde Poço Peixe, mais 1.000 metros lá de lá. Ah, então vai pra lá. É. Ah, tá. É grande aqui mesmo. Grande, graças a Deus. Bom. Consegui falhar isso. Isso aqui que é pras crianças isso brincar? Isso aí pra lá de São José. Pra jogar bola. Tá bom. Mas é muito gostosa essa varanda, viu? Ah, é, nossa. Isso aqui é pedra de São Tomé? É. Não, eu sou São Tomé, não. Essa é a Carranquinha. Carranquinha chama? É Carranca que é a sala. Carranca. Ficou muito bom isso aqui, não foi? Ó, eu gostei dessa varanda, viu? Isso aqui, o que que é? Os netos ou é filho? É neto que tá ali? Não, aqui em cima, esse aqui. Aquele lá é meu filho, mora em São José dos Campos. É o filho. Aquele lá é minha filha, mora em São José dos Campos também. Aham. Uhum. Aqui é a minha neta formada. Essa que tá formada. É. Ele sofreu muito e. Nossa, muito. Ah, olha, ele queria atrás ali, mas... que ele tivesse morrido, eu coloquei o filho. Olha só a reação dele, gente. Não, mas ele foi falar lá com o Cromulhão. Esse é os filhos também. Esse é filho, esse é sobrinho. Uhum. Esse aqui é minha filha. Esse aqui é meu sobrinho. Meu sobrinho, meu sobrinho. Ah, vamos filmar aqui, Nossa Senhora. Tá bom. Será que tá na hora de nós ir lá já? É, o Iama tá riando o cavalo lá. Ah, ela que vai riar? Ah, eu não quero perder isso, não. Ô, oh, louco, eu tô perdendo. Ah, por isso que eu achei que o senhor queria riar. Ah, eu perdi a riando. Perdeu, Chico. Poxa, mas por que você não chamou eu? Quando eu cheguei aqui... Ela já tava. Eu também. Ah, dona Luzia, eu queria que a senhora explicasse pra mim as partes, como que faz. A senhora, então, a senhora é muito rápida. É meio fácil, quer ver? É muito fácil? É muito fácil. Ah, ela vai desfazer. E ela é ajudante dele, Chico. Ela que apronta o cavalo. Eu faço tudo. É, a senhora faz tudo. Ah. Se tiver que remendar, a senhora remenda também. A única coisa que eu não faço... Ah. Tira leite. É a única ele coisa que... Ele quer ver como é que arreia. É. Ah, obrigado que a senhora tá fazendo isso. Nossa. Eu faço de tudo. A senhora sabe que eu acho que eu tinha 8 anos de idade, eu tava em Guaratinguetá... com mais 2 irmãos meus, nós andávamos numa charrete, a charrete virou no meio da rua e não machucou ninguém, você acredita? Caiu a charrete. Virou na rua, no asfalto, na rua do asfaltado. Mas como é que vira isso, né? Ah, é assim. Nossa, já entendi, não precisa tirar mais não, agora entendi. Tem nome essas coisas, essas partes? Tem. Ah, olha que legal. É só pra pôr a reineira, só passar, pegar aquele, então você vai certinho lá. E já sabe, né? Vai certinho. E aqui, olha, ela sabe direitinho, não tem tempo ruim. Ah, já tem ali os negócios pra segurar, né? Já. Tá tudo... Tá tudo no jeito. Certo. E o senhor não faz mais passeio então, né, seu Tião? Faz? Faz? Então se a pessoa vier aqui em Lambari, pode dar seu número? Pode. Mas então a Mari tem, é fixo, né, o telefone? Ou é celular? Não, é celular. Celular? É. Aí, mas não é zap, né? Não. Não é zap. Eu não. Aí liga e fala com a dona Luzia ou fala com o senhor? Comigo. Ah, anda com o senhor. É aqueles antiguinhos, celular, né? Aqui eu tenho aquele novo aí, mas não sei mexer com aquilo. O problema. Não aprendi a mexer com isso. Não deu pra aprender, né? Tem pra mim. Prof. Ligar pro meu rapaz. Ah lá, dona Zia. Filho, falar com eles. E eles mandam foto deles pra mim. É só pra isso? Só pra isso que eu tenho. É. Eu não ligo assim pra... Pra ficar conversando não, à toa. Não. É pra utilidade mesmo, só, né? Olha que bonitinha. A charrete tem até retrovisor, né? Tem. Ô, seu Tião, precisa ter chapinha aqui, placa, agora, a licença pra fazer isso aqui? Primeiro tinha, hoje não tem mais não. Ah, é? De primeiro tinha. Eu acho que foi, eu não sei se é Canxambu, que não pode mais ter charrete, né?
Tem São Lourenço. São Lourenço que não pode, né? São Lourenço, Poço Caldo. É. Sabe aí, Tim. Não sei mais coisa, fiz devagar. Ô, seu Tião, o que, que o senhor imaginou? Não vai dar um passeio na rua aí, na frente, é isso? Você sabe, eu quero ir. Aonde? Eu quero ir? É. Eu quero fazer um roteiro turístico. Temos um roteiro turístico, a gente vai. Eu vou com você, Chico. Vai lá. Vai acabar esse serviço, deixa eu sair aqui. Eu vou sair lá fora, você sobe. Viu? Porque não pode sair tudo junto. Não, porque senão fica pesado, né, pro cavalo. E a ferradura tá ali, quer né? Quer que abra lá? A senhora abre? Se a ferradura tivesse boa. Ah, se a ferradura tivesse. Isso aí mesmo, mas a ferradura lisa não. Ferradura lisa não, né? Fica na frente, não. Você não vai, Mari? Ó, oh. Opa, não pode. Não, deixa espera sair, né? Ah, ele embala, por isso. A ferradura lisa escorrega, entendeu? Entendi. Nós volta pro almoço, viu? Tá bom, hein? Tô brincando. Pode? Você não vai, Mari? Não, mas aí quem vai filmar? Eu queria nós filmar. Filma, você. Ué, nós então filma, ué. Vamos. Vamos nós dois. Eu vou na frente, como vai, que eu faço? Você sabe, se quiser ir na frente, eu ir atrás. Eu vou atrás, você então. Vai atrás, Mari? Eu vou você quer por ajuda? Aqui. Não precisa, não? Né? Não, eu entro aqui, olha. Pronto. Vai de lá pra mim. Pronto. Tadinho. Oh. Oh. Uhul! Ele balançou essa reta e ele quer sair. Ele quer sair, né? Ele já conhece. Já. Que graça, gente. Estamos andando de charrete em Lambari, então. É, esse servicinho aqui dá para o senhor fazer, né? Exato. Porque não tem esforço. É, eu vou passar uma gatoura dele de um. Isso aí. E aí, Mari? Gente, que sensação maravilhosa! Charrete em Lambaria. Isso! Eu sempre tive vontade, seu Bigode, de andar com o senhor na sua charrete. Ah, é? Hoje eu tô tendo a chance. Ô, seu Tião, e como é que faz assim? O cavalo precisa de hora em hora, precisa beber uma aguinha, né? Precisa? Ah, não, o cavalo não bebe água toda hora, não. Não? Não. Também é tempo de frio. Tempo de frio, menos ainda, né? Menos ainda. Olha o retrovisor aqui. Tem que olhar pra trás, né? Isso aí, às vezes, ele fica bem incomodado. O rapaz todo dobrou isso, todo errado. Nossa, algum lugar aí, se eu der uma paradinha, daí eu filmo vocês andando. Se eu der uma parada, eu vou pra frente? Pode ser aqui mesmo, pode ser. Ah, você vai na esquina lá, pera aí. Eu vou lá. Você vai na esquina lá. Eu vou até lá na esquina, isso. Tanto faz, Mari. Você que sabe. Vai, cola lá na frente e me olha do lado lá. Não, mas aqui eu quero essa paisagem, ó. Não quero paisagem. Tá bonita aqui. Pode ir que eu alcanço vocês. Pronto, já cheguei. Quantos quilômetros que vai dar daqui lá no centro onde o senhor fica? Vai dar uns 2,5, 3 quilômetros. Nossa, bastante, né? De 2,5 a 3, né? Mas não vamos até lá não, então é muito longe. Não, só pra... É só pra saber a rotina dele, né? Ah. Quando ele vai no final de semana. O senhor tem um ponto lá na cidade, seu Tião? Não, tem ponto certo. Ah, tá. O senhor fica andando aí? De primeiro tinha. De primeiro tinha. Eu falava tudo ali pra baixo, pra ir aonde a delegacia, que é a vistoria de carro hoje. Aí depois acabou isso. Aí então eu fico andando. Eu fico parado sempre naquele esquilo de delegacia ali. Ah, o senhor fica ali. Então lá ali de frente o Parque Hotel, onde é o portão antigo do sei. Parque lá que foi fechado. Aqui todo mundo conhece, senhor. Conhece. Já é visível lá.
Aqui a casa que eu tô tem lá, é aquela proibida. Ah, desse homem que é, passou tá agora. E ele que tava fazendo a casa. Ah, que... ele separou da mulher e ele... Vendeu pro senhor. Ó, tem bastante gente que tem cavalo ali, tem mais, né? Tem. A turma usa muito cavalo. É pra negócio, sabe? Ah, pra negócio. Vaca, tem. Ah, tem vaca ali, tudo. Dentro da cidade, né? Que legal. Seu Bigode, pra ter um cavalo precisa ter um espaço grande? Não, você vê que ele não tem. Ele não tem cavalo. Porque você falou, se fica no pasto, dá carrapato, né? É, dá. Então não pode deixar muito no pasto, não. Queria gostar de sair daqui, era pra deixar o cavalo. Bom, seu Tchon, você tem que dar vacina nesse cavalo, não tem? Remédio, vermífugo? Ah, remédio tem que dar, vermífugo tem que dar. Tem que dar, né? É, de vez em quando tem que... Banhar, tem que banhar? Banhar. Mas o cavalo tendo... Ferrar, botar ferradura, né? Ferradura tem boa. Quando, de quanto tempo? Ah, isso aí... Quando gasta? Muito é 15 dias. 15 dias dura a ferradura? Jesus, caramba! Mas o senhor não sabe. É daqui eu tendo trocado, sábado. Aí eu fui lá para o rapaz trocar e não tinha derrubado a ferradura. Mas o senhor não sai todo dia com a charrete? Não, agora eu trabalho só fim de semana. Só fim de semana. Olha lá. Ali que é? Ali é do meu dia, olha aqueles passos lá tudo. Ah, os passos ali em cima. É. Bom, ia ter uma parte lá. Ali é partir para a família. Oi, bom dia. Vamos voltar daqui agora? Vamos voltar. Deu bom. Vamos virar aqui. Vamos ver como é que ele vira aqui. Ali, ó. Aqui ali, é do seu genro. Não, aqui não, lá. Lá em cima. Lado, lá. É um pedaço, lá que café lá em cima dele. Ah, tem o café ali. Ali tem a casa, lá é da irmã dele. A casa dele foi mais pra dentro assim. Ali é filho. Ô, seu Tião, quantos charreteiros tem aqui em Lambari, mais ou menos? Ultimamente, agora tem só eu e mais um. O quê? Dois? É, tinha 21 charretes dessa aqui. 21? Aí, tá vendo? Vira. Agora tem o senhor e mais um. Eu, mais um só. Mas é outro também, é de idade? Ah, não, ele é novo, mas ele trabalha na prefeitura, entendeu? É novo ele. Então, ele fica servir. Lambari. Aí, Mari, olha pra trás. Gente, que sensação maravilhosa aqui. O seu Bigode. Quantos anos você já faz isso, seu Bigode? Bom dia. 27? O senhor não enjoa? Ah, eu falei, enjoar não. É um servicinho gostoso, né? Só fica sentadinho, batendo papo. Aí conhece gente. Você acha que o cavalo gosta de fazer essa atividade? Eu nunca perguntou pra ele. Pergunta difícil essa, né? Mas é uma boa pergunta, né, Mari? Mas sabe por que eu tô perguntando? Porque... o cavalo precisa de atividade física, ele precisa de espaço, ele precisa de correr. O cavalo gosta disso. Ele tá correndo, não é? Tá andando. Tá mexendo o corpo, né? Eu acho que ele deve gostar disso. Deve gostar, sim. A gente vai ter que entrevistar ele. Quando estiver chegando perto, eu desço lá e abro lá o portão. Não, lá eu vou querer outra coisa. Outra coisa? É, porque você vai ter que tirar o carro pra fora pra mim poder entrar com a charreta, eu não vi lá dentro. Então primeiro eu tiro o carro. Tiro o carro primeiro pra mim. Tá bom, pode deixar. Quer me dar a chave? Eu tiro, Chico. Será que eu dou conta? Aí você fica aqui. Não, você filma. É, tá. Você filma tirando o carro. Então tá. Dá bom também. Só me dá só uma. Você não, quer? Mas não chegou ainda. É ali na frente. É, ainda tem chão ainda. Carma. Ai, que vida boa, gente, de interior, gostoso. Eu não troco isso aqui pela Avenida Atlântida do Rio de Janeiro, não. Copacabana. Agora eu desço aqui, né? Não, ali na frente. Você quer filmar no meu, Mari? Bom, no seu. Tá. Já tá filmando aqui. Aqui.
Ele já, ele é treinado, ele já sabe, né? Ele faz quase tudo assim no automático, né? O cavalo. Impressionante, né? Que gracinha, ele é obediente. Cavalo é muito bonito. É muito bonito. Tá não, gorda, bebê, é fêmea, né? Não, cavalo. Cavalo, aham. Tá muito bonito, o senhor trata bem, o senhor cuida bem com amor, né? Bem, tá, tudo bem. O povo gosta disso. Cavalo bem tratado. Bem tratado. É, minha bem feito, não pega. Diz que cavalo come muito, é verdade? Ó, o cavalo come a noite inteira. Noite inteira? Igual a vaca, né? Eu trato três vezes dele, eu trato cedo, a hora que levanto, trato depois da hora do almoço, depois tá filmando ele lá, tá filmando, tá aí. A hora que eu chego à tarde, torno da tata vez. Então três vezes? Três vezes por dia. Mas aí, qual a quantidade? É bastante? É bastante, é um bardão cheio de capim. Mas só dá só capim ou mais alguma coisa? Não, farelo de trigo, do milho também. Farelo de trigo, milho. É. É por aqui, é por aqui. Pode fechar, né? Pode. Deixa eu ver se jogaria aqui, né? Se der, dá pra mim, né? Eu vi o filme vocês melhor. É. Olha. Depois de 5, acho que 60 anos eu tô andando de novo de charrete. Ah. É? Ah, ele tem que entrar de ré, né? Tem. Ah, tem freio aqui, agora que eu vi. Tem freio. Tem freio, tem que ter, né? Se tiver, desembesta. Na hora do perigo, né? É uma manobra, né? É difícil fazer mesmo. Só pra quem é acostumado. Olha lá, entrou direitinho. Muito bem. De pontaria o senhor tá bom. Eu não sou muito ruim motorista, não. Não sou muito ruim motorista. Eu tava falando pra dona Zica, acho que faz quase 60 anos que eu não andava de charrete. É. A vez que eu caí, acho que eu nunca mais andei. Eu aqui. Preciso da ajuda dela agora, né? Vai num lado, vai no aí tem que fazer o rolão pra cavalo, fica o vinho, sabugo e tudo. Ah, é aqui que você faz o rolão? Ali, ali, pega do lado, na maçã, dentro do tem a picadeira, tá certo. Esse lado eu ia fazer do lado, gente. E aí, depois de andar assim, você dá um agrado pro cavalo? Agora já, já não. Já, já não. Mas... agora já comeu duas vezes, agora só a senhora colocou antes, ó, a comida. Só tarde, ó. Beber água, olha lá. Ele já sabe o pote dele de água. Vai pôr mais água? Vai. Ele bebe tudo isso aí? Não. Ah, já. Ah, fresquinha, né? Ele já comeu bastante, então vai beber água aí, essa barriga tá cheia. Uhum. Essa água é tratada? É. É. Ah, os cachorros também bebem aí, né? Ele não é assustado, né? Não. Que gracinha que esse cavalo, gente. Gostei dele demais. Vamos ver. Tem a ver com os donos, né? Os donos tratam bem, dá carinho. Tudo redondo, né?
Ô, seu Tião, obrigado o passeio, viu? Me senti quase como se fosse uma criança de novo. É gostoso, né? A gente fazer essas coisas que a gente fazia antigamente. E os netos pedem pro senhor pra passear? Só isso. Ah, só os pequenininhos que gostam muito. Os mais pequenos, né? Tem que andar. Os outros netos ninguém... Os outros ninguém liga, mas na reta. Ninguém liga, não. Mas é os maiores que não liga. É, oito... Não, mas nem de pequeno. Ah, não gostava. Eu não gosto, ele gosta aqui de vir para aqui, que é, então ele fala lá em São José, na escola dele, que ele vai para a fazenda do Botião. A fazenda. É para fazenda. Aqui vai pescar com o pai dele. Vai não? Pescar, vai. É? Ele pesca até emocionado. Põe a vara na mão dele, ele fica, mas fica no ar, né? Pois mesmo. Ele pega o peixe pro rabo, assim, segura o peixe batendo pra lá pra cá, e ele gritando com o peixe. Esperto ele, esse garoto é esperto. É, uma gracinha, né? Ô, seu Tião, eu queria fazer uma foto do senhor junto com a dona Luzia, mas Perto do cavalinho? Tanto faz, ser. Qualquer lugar, é. Mas é, aqui não dá pra ficar, porque tá muito claro atrás. Tem que ser aqui, aqui, é, ou no cavalo ali, pode ser aqui, também. Olha, assim, mas eu acho que vai ficar muita luz cortada. Faz assim, olha aqui. É que um vai ficar na luz, outro na sombra. Aí vai ficar... Entendeu? Aí fica preta, cara. Tá. Eu acho que aqui é melhor, ó. Aqui, acho que, aqui fica bonito. Não, mas não precisa ter o cavalo. Aqui, ó, aqui nesse muro aqui fica legal. Ah, eu vou só os dois? É, só os dois. Igual... Sabe aqueles retratos de antigamente? O que, que você tava... Faz ali, que ali tá uma pedra mais bonita, vai lavar aqui, essa pedra ali tá feia. Aí, ó, mas ele vai dar uma pergunta. Ali antes da mesa, né? Acho que é antes, vai, senhora. Ali antes da mesa, né? É. Pronto. Tá muito melhor, Maria. Pode sentar os dois. Sentou, Zinho. Isso, eu ia pedir pro senhor dar um abraço, mas você já deu. Só que ela não tá me dando um abraço. A senhora pode dar um abraço também. Vai dar costela pra ficar aqui, ó. Ah, por causa da costela. Quebrou o osso da costela. Tá bom, tá joia. Depois eu mando uma foto pra vocês, aí às vezes o filho coloca no quadro. Tá bom? Tá bom. Gente, obrigado então pela recepção, pela hospitalidade. Contaram um pouquinho da história, né? Uhum. Se eu quiser falar mais alguma coisa, só pede pra eu ligar a câmera, depois a gente faz. Tá bom? Obrigado. Você sabe achar o vídeo no YouTube, não? Não. Não? Será que eu ensino a senhora agora? Meu filho aprende faz. É? Mas como é que faz pra você assistir? É? A senhora não tem zap? Tem. Tem, mas eu não sei mexer. Não, mas aí a Maria pega o seu número e ela manda. Ah, tá. Aí na hora que ela mandar, a senhora assiste ali. Fica mais fácil. A gente pega o seu número, pode deixar. É, ali tem. Isso. Então tá bom. Gente, obrigado. Vamos fazer um sorriso? Faz de conta que vocês estão casando hoje? Eu casei esse ano mesmo. Casou esse ano? É, quanto? Ano passado. Deu quanto tempo? Ah, o quê? 50 anos de casado. Ah, 50. É boda de ouro, né? É boda de ouro. Parabéns. Obrigado. Deus dê muitos anos ainda com saúde pra você. E assim, fizeram surpresa pra nós. Fiz um festão da casa dela embora em cima. Ah, é? Fizeram surpresa? Nossa. Tem foto da festa aqui, não? Tem? Tem, no domingo vem até o padre vir aqui para almoçar com nós. Dois padres da vez aqui, almoçar com nós. Dois? Super abençoado, então. Duplamente abençoado. Ah, legal. Obrigado, viu, gente? Eu gostei muito de vocês, a recepção de vocês. Tá lá, mensagem do WhatsApp para mostrar preto. Ah, o WhatsApp a gente pega lá. Não, do foto nosso. A foto também, é. Aqui é o meu neto, que é lá de São José dos Campos, que gosta de cavalo aqui. É esse aí? É. E a festa, vamos ver. A senhora, as fotos a senhora sabe achar, né? As fotos eu sei. As coisas que a gente quer, a gente acha, né? As fotos eu não acho, eu não aprendi, gente. As fotos eu sei achar. Como é que você chama? Chico. Chico. É Francisco, mas eu gosto de Chico. Chico o quê? Chico Abeia. Chico Abeia. Chico Abeia, opa. Me explicou. Abeia mansa. Pra quem mexe com cavalo, não gosta muito de abelha, não, né? Não, eu sou mansinho. Tem, sabe a... como fala? Já tá aí. Não morde, não. Oh, não, porque lá no Ribeiro... É. Tinha uma mulher lá, até se chamava abelha mesmo. Mas era o nome dela. Era. Mas tem esse... O meu é apelido, né? Aqui. Achou? Aqui. Achou? Achei.
Aqui foi quando nós estávamos na frente do padre. Na frente do padre. É. Ano passado? É, o ano passado. Dia 7 de janeiro. Mas você estava chique, hein? Aqui. Aqui foi na festa. Uhum. Aqui é só na igreja? Não, é, aqui foi lá no altar da igreja, mas é só a família mesmo. Só a família. Os netos, a menina. Ah, mas a igreja tá cheia. E já encheu só com a família? Só, é aí aqui na frente, que tudo é da família. Uhum. Tudo é da família. É aqui, quer ver? Aqui, é. Vocês contaram quantos tem na família ou não? Ah, deve ter uns... Deixa eu contar. 40. Não. Só deve ter uns... Deve ter uns... Não. Ah, é verdade. Eu tô falando só da família nossa. A família nossa da... Acho que vocês fizeram, né? É. Aqui também... Aqui também é tudo só da família aí. Mas que na festa aí. Esse meu filho, meu netinho, minha nora, meu genro, minha filha. Minha filha, minha neta, minha filha, minha filha, minha filha, meu genro, meu neto, meu filho, namorado da minha neta, meu genro. Família. Essas fotos que tudo é aí. E cadê o bolo? Deve ter tido um bolo, não teve aqui? Teve um bolo agora. Cadê o bolo? Vamos mostrar o bolo. O bolo agora que tá difícil de me achar. Nossa, quanta foto. Quem tirou as fotos? A minha filha. Ela tirou pra você? É. Ah, a última aqui não é o bolo? Não. Não. Essa aqui, minha neta também. Tem no bolo também, mas... Aquilo ali não é o bolo? Esse aqui não é o bolo? Não, né? Não. Ah, é? Ah, eu tô vendo esse bolo faz tempo já. Aqui. Ah, aqui. Tá aí eu, o tchau e a minha neta. Uhum. Aqui é o bolo aí. Esse é o bolão. É. Bonito, né? É. Mas o senhor parece que tá mais moço ali na foto? Aí, aqui é os 50 anos aqui, ó. 50 anos de casado. Então tá bom. Então tá joia. Eu só quero pegar seu número agora. Será que eu consigo?